mujer mayor. Y yo de por ti, muchachita de mi amor, traiga la medicina para el dolor, con tus besos y tu calor, cura la maldición de mi mal de amor. Outro lado igual. Era a minha esquerda. Estou a brincar. Tranquilo. Uma e duas. Do Bill Jack. Fecha. Eu acho que aquela coluna não gosta de mim. Só uma dica para vocês que estão aí embaixo. Atenção à relva que isso pode escorrer um bocadinho, está bem? Deixa só, agachamentos para aquecer. Move your body to the floor. Vamos chegar bem pertinho do chão, aquecer as pernas. 3, 2 e 1. Puxa o traseiro para ti. Joelhado no estômago. Joelho, chutamos a palavra para vocês. Digo aí. Boa. Começa com os joelhos flexíveis, vai facilitar essa tarefa, está bem? Esquerda desta vez. Anda cá. E fazem a vossa contagem. Lembram-vos do próximo. Entramos diretamente assim que terminarem as 50. Passamos para o Walking Lunge. É isto mesmo. Olha, o desequilíbrio é natural. E tu vais contrariar esse desequilíbrio. Lembram-se do próximo? São 30. Lembram-se de quê? Aqui, mountain climber. Ok, está a terminar. Não deem passos muito longos. Eu sei que querem chegar ao final rápido, mas não deem passos longos. Os passos são curtos. Temos mais 9 minutos pela frente. Estamos a terminar a segunda ronda. Uau, as meninas a liderar. Incrível. Bora, bora. Something.
We'll be right back.